Essa é a melhor dublagem de todos os Assassin's Creed. Manter os princípios da nossa ordem e tudo aquilo que representamos. Nunca compartilhar os nossos segredos ou divulgar a natureza do nosso trabalho. Fazê-lo até a morte. A qualquer custo. Esse é o meu novo credo. Eu sou o Shai Patrick Cormac. Templário do Colonial. Do rito americano. Sou um homem mais velho e talvez mais sábio. Uma guerra e uma revolução terminaram. E outra está prestes a começar. Que o Pai da Compreensão nos guie a todos.